E aí, pessoal, aqui é o MetaBear, bem-vindos de volta a mais um tutorial de Estelares. Nesse tutorial, galera, eu vou explicar um pouquinho para vocês sobre planetas e setores. Muitos de vocês me pediram metal, como é que faz setor, metal, para que que eu faço setor e tudo mais. Então, aqui carreguei um save de um jogo que eu tô jogando durante as lives. Na verdade, nem sei se eu vou continuar esse jogo, mas eu gostei, eu carreguei ele porque dá para mostrar algumas coisas para vocês. Primeiro, vocês vão ver aqui que meu império não é muito grande, mas eu colonizei muitos planetas e ainda tenho planetas para colonizar. Por exemplo, aqui em Dearum, eu tenho aqui Atmir 2, eu tenho muito bom, tem dois muito bons aqui em Astarte 2 e Astarte 4, tem mais um aqui em Formahaut 3A. Todos esses são planetas que estão verdinhos aqui e eu posso colonizar. Como que eu faço para colonizar um planeta? Você provavelmente já sabe disso. Você vai no seu planeta natal, ou qualquer planeta seu. Vale a pena lembrar que talvez eu faça um tutorial de população, mas o seu império não tem sempre o mesmo tipo de pessoa, a mesma raça, a mesma espécie no seu império. Então, às vezes, você. Por exemplo, tem uma raça que ela gosta de mundo desértico, tem outra raça dentro do seu império, que não é a sua raça original, talvez, mas que eles gostam de mundos oceânicos. Então você pode colonizar esse mundo oceânico aqui, ao mesmo tempo que você pode colonizar esse mundo desértico também com outra raça. Então vale a pena lembrar que para você criar uma nave de colônia, você vai num planeta seu que tem a raça que você quer. Indo lá, você clica aqui, Porto Espacial, Construir Nave Colonial. Quando você clica aqui, ele vai perguntar todas as raças que tem dentro daquele planeta, e aí você cria uma raça de acordo com o que você quer colonizar, né? Lembrando que você pode vir aqui, preferência, e dar uma olhada nisso aqui. Por exemplo, essa minha raça, ela gosta de árido, 80% de habitabilidade. O que que é habitabilidade? Aquele porcentagem ali que também mostra aqui. Nesse caso, esse planeta é 100%, mas qualquer outro planeta que não seja Gaia, 80% aqui. Gaia são sempre 100%. O que significa um planeta com habitabilidade 80%? Significa que a população daquele planeta, no caso, cadê esse planeta aqui? Atena. A população de Atena, gostei de ficar grande assim. Se você olhar aqui, ó, passar essa barrinha amarela significa a felicidade do seu cidadão. Então, a felicidade desses caras aqui, ó, tá lá, 70%. Qual que é a felicidade máxima dessas pessoas nesse planeta? 70%. Então, a habitabilidade aqui limita a felicidade máxima. No caso daquele cara ali, é 70%, eu não sei por quê. Mas deveria estar 80%. 70%, 70%. Não sei por que que está em 70%. Provavelmente a gente tem algum modificador aqui que está inibindo a nossa felicidade para ir para a habitabilidade máxima. Mas normalmente, porque eu não estou jogando esse jogo já tem um tempo, eu não sei exatamente o que está acontecendo aqui. Mas normalmente, esse. Deixa eu ver outro planeta aqui. Às vezes mostra aqui com mais. Certeza não. Esses caras aqui, que não tá mostrando aqui felicidade máxima tal, significa que eles ainda estão dentro da habitabilidade. Se eu vir aqui em Hades, esse cara aqui, felicidade 55, a felicidade máxima da população nesse planeta é 80. Então aquilo ali só determina a felicidade. O que que a felicidade determina no seu cidadão? O quão bem ele vai trabalhar. Então se eu tiver uma pessoa muito infeliz. Por exemplo, sei lá, vamos colonizar. Eu ia escravizar esse cara, mas não tem como porque eu não tenho política de escravidão. Uma pessoa infeliz não vai trabalhar completamente o yield, né, o recurso que está dentro desse império aqui especificamente, desse tile especificamente. Então você vai querer sempre maximizar a habitabilidade para você maximizar a felicidade também. Detalhe que aumentar a felicidade é relativamente difícil, você precisa de alguns editos aqui para. Por exemplo, gastar um pouco de influência, ou de outras coisas, mas não é tão fácil você aumentar a felicidade de um império, de uma população. Enfim, então, deixa eu colocar aqui em velocidade 5, na máxima velocidade. Aqui a gente está fazendo. Não, calma, não mandei fazer não. Tá, vamos fazer a nave colonial aqui. Deus grego, ok. Então, normalmente a nave colonial demora um ano para fazer, né? Então, daqui a um ano, essa nave colonial vai estar pronta
E enquanto isso, eu vou lidando com outras coisas aqui. Bom, eu falei pra vocês que eu tenho bastante planetas aqui colonizados. Se a gente for ver aqui no meu império... aqui... aonde que mostra? Demografia? Ó, 86 populações espalhadas em 9 planetas. Eu acho que tem um outro lugar que mostra... eu não sei, eu acho que é aqui, ó. Cadê o meu império? O olho que tudo vê. Ó, nós temos 9 planetas e 80 de população geral. Nesse jogo, obviamente, é bom você colonizar mais e mais planetas para poder maximizar os seus recursos, certo? Só que o que acontece? Você tem um limite de 5 planetas. Nós temos aqui, tá vendo aqui? Nós podemos efetivamente controlar 5 planetas. Eu estou controlando 6. Por quê? Porque eu modifiquei algumas coisas aqui para poder mostrar esse limite aqui para vocês. O que que isso está influenciando no meu império? Eu estou tendo menos 10% de influência mensal e menos 10% de crédito energético. Então, eu estou ganhando menos porque eu estou com um planeta a mais do que eu posso gerenciar. Esses planetas aqui são os planetas que aparecem aqui do lado. Não são todos os planetas que eu tenho. Vocês lembram que eu tenho 9 planetas no meu império. Por quê? Onde estão o resto desses planetas? Estão nos setores. Vocês estão vendo aqui essas partes mais clarinhas, brancas, né? Esses são setores do meu império. Para que serve o setor? Justamente para você tirar o controle direto do planeta, entregar o controle direto para AI, e através disso você libera espaço para fazer outras colonizações. Então, por exemplo, eu tenho 6 planetas aqui, porque eu tenho 6 planetas aqui que eu posso gerenciar diretamente. Só que, se eu vier aqui em Império, meus planetas todos aparecem aqui e meus setores aparecem aqui. O que que você faz para criar um setor? Você simplesmente clica aqui, criar novo setor, e você adiciona um sistema que tenha um planeta colonizado, pelo menos. Então, vou adicionar, por exemplo, aqui, Formahaut. Já pode ver que diminuiu os planetas para 5 que eu tenho, certo? E eu não posso mais gerenciar Formahaut aqui diretamente. E eu vou adicionar também Brislier, que vai diminuir mais uma vez para 4 planetas. Ah, beleza, adicionei esses dois aqui. Mas por que que seu setor aqui é tão grande? Porque você pode adicionar não só planeta, sistemas que tenham planetas colonizados, mas também outros sistemas. Então, por exemplo, eu posso adicionar nesse sistema aqui, eu posso adicionar Bicool, Nitra e Chorax e Sidar, por exemplo. O que que isso faz? E para isso eu vou pausar. Olha, tá vendo aqui Maghama? Ele tá me dando 3 de minério. Se eu adicionar esse sistema, diminuiu o número de impérios de minério que eu tenho. Por quê? Porque quando você adiciona um sistema num setor, você está dando aquele setor para AI controlar. Então, se você vier aqui no Império Sistema, você pode ver aqui que tem um setor chamado Hades, que eu acabei de criar. E este setor, ele tem... esse setor por si só está gerando 12 de minerais, 15 de pesquisa e sociedade, 7 de engenharia e 9 de física. Este setor aqui, ele vai gerenciar automaticamente tudo que é construído nesses planetas. Então, por exemplo, e aqui você pode colocar o foco. Eu posso colocar que esse setor aqui tenha foco em militar. Então, a AI, o computador que está gerenciando esse setor, vai focar em construir, por exemplo, estações militares, estações de defesa, exércitos dentro dos planetas e tudo mais. Ah, não, eu prefiro colocar aqui foco industrial. Deixa eu dar uma pausa. Tá, antes de falar disso aqui, você pode ver aqui os recursos do sistema. Esse sistema não tem crédito energético e está perdendo crédito energético. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou dar para ele 100 de crédito energético do que eu tenho mesmo, para poder ele começar a trabalhar. E eu vou também dar um pouquinho de minerais para eles começarem... na verdade, eu vou dar mais, porque eu tenho demais aqui. Para eles começarem a trabalhar e trabalhar um pouco mais rápido nas construções que eles vão fazer. Certo? Então, aqui eu posso focar o que tipo de construção que a inteligência artificial vai fazer. Então, aqui, foco em exército. Aqui foca em indústria, então aí vai começar a construir laboratório de pesquisa, lógico que isso balanceado com energia, mineral, mas de forma que vai sobressair os laboratórios de pesquisa. Aqui a gente tem, aqui é foco industrial, é minério. Aqui a gente tem foco em pesquisa e aqui a gente tem foco em crédito energético. Então você pode falar assim, olha, eu quero que você foque em pesquisa porque eu estou muito bem aqui de crédito energético e mineral. Então, eu quero que você foque em pesquisa. O que o computador vai fazer? Vai construir laboratório de pesquisa e tudo mais aqui. Detalhe que o ideal é que você
Se você quiser que o computador não mexa nos recursos que você já construiu, então, por exemplo, aqui em Hades, se a gente estiver em superfície, ó, já tem aqui uma fazenda hidropônica, já tem uma usina de energia básica. Se eu quiser que o computador não mexa aqui, eu posso clicar aqui, nessa segunda bolinha que você não dá para ler direito, mas é respeite os recursos telha que já está construído, resumindo. Controle do setor deve construir edifícios que não são adaptados às suas telhas. Oi? Mas aqui, nesse segundo pedacinho, é você permitir que o computador construa por cima dos seus recursos. Então, por exemplo, já que eu marquei aqui... Ah, interessante. Isso aqui, na verdade, não é uma escolha binária. Eu sempre achei que fosse escolha binária, mas isso aqui é simplesmente se o computador vai construir edifícios que não estão adaptados ao topo, ao limite do... Eu acho que é o limite do que a gente está ganhando. Tá. Então, eu vou deixar os dois marcados aqui. Este aqui vai permitir que o setor construa ou não por cima das minhas construções. Então, por exemplo, quando isso aqui encher de lugar e ele não tiver mais coisa para trabalhar... Ele vai me dar uma... Ele vai, por exemplo, tirar essa usina de energia básica e construir uma usina de... Ou um laboratório de pesquisa, por exemplo. Certo, então aqui, galera, você simplesmente cria o setor. O setor tem dois planetas, esse setor aqui tem dois planetas, esse setor aqui tem dois planetas... Opa! Um planeta só. E você pode colocar governadores para cada setor diferente. E cada governador pode ter um foco. Por exemplo, esse aqui, o Mr. Vin, ele é intelectual. Então, o ideal é que este setor aqui tenha foco em pesquisa. O Aka é engenheiro ambiental. Então, na verdade, eu quero que o Aka aqui nesse setor foque para me dar mais mineral. E detalhe que esse setor produz 48 mineral, mas ele não me dá 48 mineral, porque ele tem que usar um pouco para ele mesmo. E isso você controla aqui. Você pode fazer com que o setor, ó, tá vendo aqui? Ele está usando 64 minerais completamente para ele. Você pode dizer que o setor fique com todos os recursos, me dê 25% da produção de crédito de mineral, me dê 50% e me dê 75%. É impossível você pedir todos os recursos, senão eles vão ficar sem. Então aqui, você pode ver que aqui ele está me dando 48 e está ficando com 14. Se eu colocar aqui, ele está me dando nada e ficando com 64. Então aqui você muda de acordo com o que você quer ou de acordo com o que esse setor precisa. Por exemplo, aqui... Eu vou considerar ficar no zero. Nossa, esse setor não está produzindo nada de energia. Então, eu aposto que os planetas desses setores, daqui um pouquinho, vão começar... Quer ver? Deixa eu ver se ele está construindo alguma coisa. Não está construindo porque não tem ninguém. Mas vão começar... Ó, ele está aprimorando automaticamente o porto espacial. Eu vou colocar aqui uma rede painel solar. Na verdade, eu não vou colocar porque eu tenho quase certeza que este setor, daqui um pouquinho, vai mandar uma rede painel solar aqui automaticamente... por causa do foco que ele está sem energia. Então, é assim que a gente faz os setores, galera. Você cria um setor, você adiciona os sistemas, e aí você define aqui nessa interface qual é o foco desse setor. Se você quer que ele sobrescreva ou não as suas próprias construções. E aqui você define quanto dos recursos o setor vai te dar. Aqui nesse botão gerenciar setor, você pode adicionar um sistema ao seu setor, que não custa nada para você adicionar, só que custa 25 de influência para você retirar um sistema do seu setor. Isso é feito para que você não mude direto assim, um sistema de setor para outro. Aqui está falando que eu vou custar zero, porque eu instalei um mod que tira esse custo, porque eu acho esse custo meio besteira. Eu não vou ficar abusando desse recurso, dessa mecânica, então, por isso eu coloquei o custo zero aqui. É mais para quando, tipo, eu errei, adicionei aqui, errei, droga. Aí eu tiro sem custar nada. Mas é isso, esses são os setores. Ok, enquanto a gente estava conversando, a minha nave colonial está pronta, ela está aqui, né? Minha nave colonial super bonitona aqui. E a gente pode colonizar um planeta. Tem duas formas de colonizar um planeta, ou você clica na nave colonial, clica em cima do planeta, botão direito, colonizar planeta, ou uma maneira que eu recomendo, porque dá para você ver todas as naves coloniais no seu império, você clica no planeta, colonizar, e aí ele mostra todas as naves coloniais que você tem. E aí você pode escolher de acordo com a raça. Então vou colocar aqui Mayflower, preferência árido, ótimo, esse planeta é árido, beleza. Então vamos mandar essa nave aqui.
E quando você está colonizando, galera, esse planeta é uma merda para escolher. Mas quando você está colonizando, você pode escolher aonde colocar a sua nave. Ela vai se transformar numa pequena cidade, basicamente. Aonde você quer colocar essa nave inicialmente? Este lugar onde você escolhe, ele tem diferença sim. Normalmente você vai querer escolher um lugar onde tenha comida inicial e que esteja, flanqueado por minério, crédito energético e comida. Por que isso? Porque a sua nave colonial, ela vai utilizar o recurso... Deixa eu colocar aqui porque não tem opção, mas vou colocar aqui por enquanto. A sua nave colonial vai utilizar o recurso que está no tile que você colocou ela. Então, por exemplo, se eu colocar minha nave colonial aqui, esse planeta já vai ter um pouquinho de comida extra. E quando você atualizar para a sua nave colonial para uma capital de setor, no caso é aqui, esse aqui é complexo capital. Aqui em Atena, ó, esse aqui é uma capital planetária. Este edifício aqui, que... Deixa eu ver se eu tenho um edifício que não seja uma capital planetária, que seja um edifício um pouquinho mais fraco. Aqui, administração planetária. A administração planetária, ela tá ali, ó, efeito de adjacência. Tá vendo que tem uma setinha pra cá? Essa administração planetária tá dando bônus para este tile em minério. E isso funciona para minério, comida e crédito energético. Detalhe que você tá vendo só essa seta aqui. Não tá dando bônus pra cá nem pra cá. Por quê? Porque esses tiles aqui são de pesquisa. Por isso que o ideal é colocar, como nesse planeta aqui, o ideal é colocar num lugar onde tenha do lado mineral, crédito energético e comida. Porque quando você subir isso aqui para uma administração planetária, ele já vai dar esses bônus aí pro lado, galera. Então, você pode ver aqui que fazendo os setores, eu diminuí o número de planetas que eu estava controlando para 4 e pude começar a colonizar este outro planeta. Detalhe, galera, que enquanto você está colonizando um planeta, o seu custo de colonização, tá vendo ali, 8, você tem um custo de colonização de 8 créditos por mês, assim, na verdade, desde que você faz a nave de colônia, você já tem esse custo. Outro detalhe também é porque não apareceu outro planeta aqui dizendo que eu estou colonizando. Por quê? Porque esse sistema Formahaut está dentro do planeta, dentro do setor Hades. Então aqui, Al-Nukharia está aqui, está sendo colonizado e eventualmente a gente vai poder gerenciar ele de maneira melhor. Ó, tá vendo que a AI já começou a criar algumas coisas de crédito energético para esse sistema não ter tanto déficit de energia. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham tirado suas dúvidas aí sobre setores, planetas e colonização. Fiquem ligados para mais tutoriais aqui no canal e até o próximo vídeo. Falou!